através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Dando continuidade a essa realidade impressionante sobre o bom pastor, essa parábola nos abre o entendimento e nos capacita a enxergar o que muitas vezes não enxergamos. Quando Jesus fala no verso 11, eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas,
o bom pastor como guia espiritual, como aquele que quer que todos tenham participação no conhecimento, no entendimento, no discernimento, na sabedoria, na inteligência, ele sabe que ele é um instrumento para que as pessoas recebam toda essa riqueza revelada de conselho e temor de Deus. E assim as próprias pessoas, isto é, o rebanho, vai assimilando, quando ama a palavra, todas as revelações que o pastor traz. O pastor, além de ser bom pastor, ele tem que realmente buscar a cada dia, a cada hora, a cada momento, extrair da sua própria vida as experiências de combate, de lutas, as fraquezas, seja aonde for, ele tem que extrair a experiência e anunciar a palavra devida a essas experiências para todo o rebanho. Para que o rebanho não tenha a oportunidade de um dia dizer, não, mas o pastor não me ensinou. Então, Jesus nos mostra a si mesmo como bom pastor. E eu, que sou o mais indigno de todos os homens dessa terra, desse mundo, me apercebo que a palavra bom, ela vem do bondade, benignidade, beneficência. A palavra bom traduz a qualidade dos sentimentos apresentados na alma, no espírito e no coração de Jesus. Bom, traduzindo, misericordioso, compassivo, longânimo, paciente. E nessa paciência, todo bom pastor sabe que tem que padecer pela vida das ovelhas. Padecer pelos seus erros, seus pecados, pelas suas iniquidades. E de todas as maneiras, tentando ser o melhor possível para atender as necessidades de cada pessoa. Evidentemente que nós sabemos que entre o rebanho sempre aparecem os lobos, como eu já falei deles, como aparece também o joio, que muitas vezes tira o bom pastor do sério, trazendo repentinas decepções, tristezas e agonias. Porque a gente vê pessoas que não querem mudar o seu jeito de ser, agir e pensar. Mas o bom pastor tem que olhar em primeiro lugar para si mesmo, para não se deteriorar nos seus propósitos, principalmente seguindo o exemplo de Jesus. Às vezes eu paro para pensar e analiso, no meio daqueles algozes que pediam a crucificação de Jesus, quantos ex-discípulos não estavam ali? Quantos ex-discípulos que viveram com Jesus, conheceram Jesus, aprenderam com ele e passaram a usar as palavras contra ele mesmo, escarnecendo? Então o bom pastor tem que saber de antemão que ele é um alvo direto e não pode deixar de ser bom pastor, ainda que tenha a sua vida difamada, injuriada, destroçada por ex-discípulos, assim como o próprio Jesus. Você vê que lá em João 6:60 eles não aguentaram e foram embora. No 66, de novo o restante foi embora. E Jesus pergunta aos apóstolos: não quereis vós retirar-vos também? Pedro, com sabedoria, disse: para onde iremos nós? Tu tens as palavras de vida eterna. Então, o bom pastor tem que carregar consigo essas palavras, a prática dessas palavras, porque ele tem que ser o exemplo do rebanho em tudo. Então, nós vemos, e já falei, meus irmãos, sobre o mercenário, que o mercenário não tem as qualidades de Jesus, como também não se dá, por exemplo, de conduta, caráter, postura, lamento, pranto, rogos. Ele não se dá, por exemplo, confessando as suas fraquezas, seus pecados e iniquidades, para mostrar ao rebanho que ele não é perfeito. E muitos, o mercenário, por exemplo, traz consigo a possibilidade de enganar com facilidade, porque ele tem um caráter contrário ao de Cristo, meus irmãos. E a palavra de Jesus
ela soa diferente na boca de um mercenário. O bom pastor, ele tem uma preocupação muito grande de aprender e aprender sempre e continuar aprendendo. E tudo aquilo que ele recebe de Deus, ele já transmite imediatamente para que todo o rebanho tenha a mesma possibilidade de ver e enxergar como ele, segundo a palavra de Deus. Vamos ver se a gente consegue conjugar bom pastor, bom na misericórdia, na bondade, bom na mansidão, bom na fraternidade, saber dividir com o que tem necessidade, se preocupar com alguém que está desviando da fé e transmitir a mensagem pela mesma palavra de fé, convencendo pelo poder do Espírito Santo o homem do pecado, da justiça e do juízo que já está estabelecido. Nós olhamos para Jesus para que, através dele, nós tenhamos a possibilidade de sermos um com ele. Me lembro, claro e precisamente, que o apóstolo Paulo fala em Hebreus, capítulo 13, verso 7, quando fala do pastor, ele deixa claro essa realidade. No verso 7, as funções do pastor. Lembrai-vos dos vossos pastores, que vos falaram a palavra de Deus. Mateus, Marcos, Lucas, João e as profecias, a fé dos quais imitai, atentando para a sua maneira de viver. Que coisa tremenda. Logo em seguida, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então, nós vemos Jesus Cristo, através das profecias, sempre com o mesmo zelo, não querendo perder ninguém do rebanho, e sempre aconselhando, exortando, admoestando, para que ninguém se aparte dele e da vida eterna. O pastor tem por obrigação de ser verdadeiro, digno, honesto, confessador dos seus delitos, para servir de exemplo para a igreja. A fé dos quais imitai só tem validade na confissão dos pecados, porque pela fé nos são perdoados os pecados. E quando um pastor não tem pecado e não confessa seus pecados, o rebanho fica vulnerável, sem entender e discernir a palavra. Por isso que aqui fala, a fé dos quais imitai, atentando para a sua maneira de viver. Qual é a maneira de viver? Quebrantado, contrito, clamando, reconhecendo, ser o exemplo do rebanho na humildade, na mansidão, expressando nas suas orações ou nas suas pregações o viver Cristo, que é o padecer. Padecer as perseguições, injúrias, blasfêmias, mentiras, toda sorte de controvérsias, né? Então eu quero deixar claro para todos vocês que o pastor Jesus Cristo vive uma dificuldade imensa, principalmente a rejeição, porque a palavra de Jesus Cristo não entra em todos. Então, as ovelhas são poucas. E por que que existe o mercenário? Porque o mercenário, meus irmãos, ele já tem consciência que as pessoas gostam de ser enganadas. Então, e que as pessoas não buscam o exemplo e a conduta do pastor, porque elas são agradadas. Que coisa tremenda. Agradadas nos seus anseios e necessidades, principalmente materiais. E se esquecendo da salvação, se esquecendo da alma e do espírito. Por isso, meus irmãos, no verso 17, Paulo diz: obedecei a vossos pastores e sujeitai-vos a eles. Mas quais pastores? Voltando por 13, para o verso 7, aquele, meu irmão, a qual você atenta para a sua maneira de viver, aquele cuja fé é viva dentro do seu ser, aquele que preserva, cuida e ensina as palavras de Deus, meus irmãos. As palavras de Deus, não é as suas palavras próprias. Muita gente fala que eu explico demais, mas sabe por que eu explico demais?
para que as pessoas saibam exatamente a realidade das palavras de Jesus e dos apóstolos e dos profetas. E eu conjugo muito o verbo, por amor também, por dedicação. Quando eu me converti, eu pedi a Deus entendimento, discernimento. Eu pedi a Deus esses dons para discernir todos os espíritos. Eu pedi a Deus o dom do conselho. E não existe conselho melhor que a própria palavra. Tanto que eu aviso o pessoal da igreja, não escute um líder quando ele fala da boca para fora, não usando a palavra. Porque ele não é verdadeiro. Ele não está sendo honesto, ele não está glorificando a Deus. E ele não está te encaminhando a Deus. Só se encaminha uma ovelha a Deus, uma necessidade, uma luta, uma dificuldade, uma exortação, através da palavra, porque ela é o conselho de Deus, como nós mostramos ontem. Paulo diz que nunca vos deixou de anunciar todo o conselho de Deus. E assim eu procuro fazer. Todo o conselho de Deus é o que eu tenho pregado. Eu não falo de mim mesmo. Só que no decorrer da nossa caminhada, a gente vai percebendo pessoas que não suportam o conselho de Deus. Veja, coisa tremenda. E por que ela não suporta o conselho de Deus? Porque é contrário aos seus sentimentos, aos seus desejos e às suas vontades pessoais. Porque a palavra de Deus requer de nós renúncia, resignação. A palavra de Deus requer de nós uma conversão. Que venhamos pensar, sentir, agir e falar como o próprio Senhor Jesus. Por isso que está escrito, os que dantes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Então o livro de Hebreus nos capacita a compreender o porquê dessa obediência a vossos pastores e sujeitar-se a eles. A eles quem? Aquele que vos ensina a palavra de Deus, a fé. E a fé aqui, meu querido, perdão que eu vou falar, não é a fé que transporta montanhas, que profetiza, que ora em línguas, não é a fé do falar e do entender todas as coisas, é a fé para viver a caridade e principalmente a piedade, e mantém seu coração nas contrariedades, a fraternidade e a consolação do Espírito Santo. O pastor é o exemplo de sofrimento, de angústia, de aflição. O pastor tem que ser o exemplo na hora da perseguição, da injúria, da blasfêmia, das mentiras. Ele tem que manter os conselhos da palavra, instruindo e ensinando o rebanho conforme a dor da sua própria alma. Olha que coisa impressionante. Você vê que Jesus Cristo passou por tudo isso, e o Isaías 53 relata essa realidade, porque o pastor, meu irmão, e aqui que eu quero te levar, mas eu vou ler de novo o verso 17, obedeci a vossos pastores, sujeitai-vos a eles, porque velam por vossa alma. Olha que coisa. Então, o papel do pastor, meu irmão, é velar pela alma da criatura. Olha que coisa tremenda. Eu peço perdão para você pelo meu atrevimento. O papel do pastor é velar pela sua alma. Não é velar pelo seu bolso, pelo que você tem, um bom emprego, sua faculdade. Presta bem atenção no que eu estou falando. Que você seja bem sucedido financeiramente, que você glorifique a Deus porque você é rico. É velar por sua alma. Porque muitos que querem ser ricos caem em tentação e em laços. Olha que coisa tremenda. O mesmo Paulo fala isso, lá em 1 Timóteo 6. Entendeu? Cai em tentações e em laços. E a parábola do semeador já diz que os que caem no meio dos espinhos são aqueles que se estão preocupados somente com a glória terrena e esquecem das suas almas. Como é importante reconhecer o bom pastor que está velando pela sua alma. Está cuidando da sua alma. Ele está sofrendo pela sua alma. E um cuidado submetido a rigorosa análise da sua conduta, do seu caráter, da sua postura, e meditando e pensando. E é assim que eu faço com os meus irmãos, com as minhas irmãs. E muitas vezes, já sempre cansei de falar isso, e fui exemplo diante da igreja. Eu sentava na minha mesa, por exemplo, diante da igreja, eu não atendia ninguém em sala fechada, porque eu ficava observando quem estava com o espírito qualquer,
pelo meu discernimento, eu sabia o espírito que atingia as pessoas. Sabia não, eu sei até hoje. O seu modo de andar, o seu modo de falar, a expressão facial, a expressão dos olhos, a preocupação, e chamava, vem cá, senta aqui. Eu estou preocupado com a alma da criatura. Uma criatura extremamente vaidosa, ela não sabe, mas a sua alma está sendo levada. O avarento, a sua alma está sendo levada. O que está com um espírito de soberba, de altivez, a sua alma está sendo levada. Então o pastor tem que ter muito cuidado e observar, através da suposição, o previsto, que apresenta a preocupação receosa e preocupada. Então, nós entramos nesse estado, meus irmãos, de atenção especial e preocupação com o comportamento das pessoas. E vamos com vigilância, agindo de modo precavido, porque a nossa alma é inquietada. Nós entramos em estado de preocupação pelo próprio Espírito Santo, que vai revelando a vida das pessoas. E quando nós chamamos para conversar, mas como é que o senhor sabe disso, pastor? Eu sei porque a palavra de Deus é viva e eficaz e mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes. Eu sei por causa do zelo, do desvelo que se dedica a alguém ou a algo. E eu tenho essa preocupação, esse encargo que nós recebemos de Deus. É uma incumbência, uma responsabilidade. E o nosso trabalho é lidar com a alma das criaturas e nos ocupar pensando, exprimindo a advertência para com a todos os irmãos, a todas as ovelhas, mostrando os perigos, as ameaças, as dificuldades e qualquer outro tipo de problema que possa acontecer. O pastor tem que agir com diligência total, meditando com ponderação e preocupando-se e, sobretudo, de modo prudente, precavido, prevendo o futuro e o estrago que está se chegando ao rebanho. Rebanho esse que nós queremos que seja aprimorado, aplicado para a volta de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, a minha preocupação nesse momento, meus irmãos, é dizer a você que o inferno é uma coisa real. E eu estou preocupado com ele. E muito preocupado com o rebanho, que vai ouvir certas doutrinas, até de ex-irmãos, que você gostou, que você amou, que você tem esperança de trazer de volta, mas te falta discernimento para saber rebater os argumentos contrários à revelação divina de Jesus Cristo. Onde já se viu a ideia de que o inferno não existe se Jesus veio para nos salvar dele, para nos tirar da condenação? Porque o homem já estava condenado e Jesus quer estabelecer pastores segundo o seu próprio coração. Preocupado com o quê? Com o dinheiro? Não, com as almas. Essa é a preocupação, está aqui, ó. Obedecer a vossos pastores, sujeitai-vos a eles. Quem? Eu já falei quem é. Os que pregam a palavra de Deus. Porque velam por vossa alma como aqueles que hão de dar conta delas. Então o pastor vai responder pela alma das suas ovelhas. E para responder pelas almas das ovelhas, ele tem que ter dado a ela a verdadeira comida e a boa água divina. Porque, meus irmãos, eles darão conta da alma das pessoas. Por isso Jesus disse, acautelai-vos, que ninguém vos engane. Olha que coisa impressionante. Quem pratica justiça é justo, assim como ele é justo. Então quem pratica humilhação, meus irmãos, é um ser humilhado como Jesus foi humilhado a vida inteira. Jesus foi humilhado, extremamente questionado, até pelos seus discípulos, seus apóstolos. E como eu sou questionado e tenho que responder com mansidão, afetuosamente, carinhosamente, com entranhas de misericórdia e com muita piedade, pena, dó e compaixão. Às vezes me vêm perguntas afrontosas e eu tenho que ter mansidão, porque eu vou prestar conta das minhas palavras que ensinei ao rebanho e vou prestar conta também daquele que fugiu da minha presença. E uma coisa interessante, que muitas pessoas que você tem como ovelha, veja bem,
que eu tenho como ovelha, cometem as suas atrocidades, se expõem de forma violenta, até nos meios sociais, aí nas redes sociais, de forma vergonhosa, e muitos, meus irmãos, estão expostos por si mesmos, porque perderam a decência, perderam a honra, perderam o pudor. E veja que coisa. E depois falam mal do pastor para justificar as suas atitudes. Então veja que coisa tremenda. O pastor tem que ter um equilíbrio tremendo. E além do mais, tem que estar perdoando o tempo inteiro com Jesus. Sentindo pena, dó, comiseração, compaixão de uma criatura que está em desobediência, que não é sujeita, se esquecendo de que o pastor vela pela alma do tal. Sabe, irmãos e irmãos, porque o pastor vela, ele tem direito de exortar, admoestar, corrigir e disciplinar. Para isso, nos é dado a autoridade da palavra. E a palavra é que corrige, é que admoesta, esquadrinha, examina e disciplina. Isso é papel desenvolvido pelo pastor, porque ele vai dar conta daquela alma. E ele tem que fazer isso com alegria e não gemendo, porque isso não vos seria útil, não é útil para ovelha rebelde, desobediente, soberba, arrogante. Então o pastor sofre muito. Se vocês não sabem, pastor de Jesus chora pela alma, pranteia por ela, não dorme por causa dela, sente na sua própria alma o peso da condenação que está sobre a ovelha e sabe antecipadamente que ela vai para a condenação por desobediência, desacato, soberba, altivez de espírito que se levanta contra o conhecimento de Deus e se contenta depois com doutrinas que lhe agradam por um pouco de tempo. Mas depois virá o tempo da realidade, da eternidade. E a mesma pergunta eu faço desde o princípio: nas mãos de quem está a sua alma? Na mão de um pastor que cuida da sua alma ou da mão de um mercenário que sabe que está fazendo errado? Mas as pessoas não se importam, porque não estão preocupadas com a sua alma, estão preocupadas apenas com cura, milagres, prodígios, maravilhas. Esquecem da sua alma, que tem que ser sarada, tratada. E como eu estava dizendo, o pastor que imita Cristo, meus irmãos, ele vai para um estado de sofrimento como Cristo. Por exemplo, quero levar ao seu conhecimento um pouco do entendimento que eu tenho recebido. Veja, geralmente os pastores como Jesus são desacreditados. O pastor verdadeiro, o líder verdadeiro, ele passa pelas mesmas aflições que Jesus passou. Como nós já mostramos muitas vezes, meus irmãos, preste bem atenção. Isaías 53 fala, no verso 5, mas ele foi ferido, olha só, pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E pelas suas pisaduras somos sarados. Parece coisa de louco, mas não é. Quando você vai no verso 12, é o verso 12 que confirma, mas eu vou deixar para falar daqui a pouco. Eu quero mostrar para você essa realidade que fala do moer. Moer. Assim como Jesus foi moído, o pastor também é moído. Para através desta moenda, meus irmãos, olha que coisa, e através dos ferimentos das ovelhas, dos membros do próprio rebanho, olha que coisa tremenda. Ferido e moído, ele tem que trazer consigo o fruto da experiência dessa moenda e dessas feridas na sua alma, no seu espírito, e trazer a paz sobre o povo. E pelo seu entendimento que é as pisaduras, as pessoas possam ser saradas. E assim como Jesus, olha, quem é que deu canto à nossa pregação? Disse Isaías. Quase ninguém crê que realmente é essa a realidade. E aqui se manifestou o braço do Senhor. O braço é onde segura a espada, querido, que é a palavra de Deus, a força de Deus. E precisa ter um braço forte para sustentar o que é verdadeiro, o que é justo, o que é honesto, o que é digno, o que é santo,
É preciso ter uma força imensa para sustentar a palavra. E essa força que se coloca na mão é um símbolo. Mas essa força está na alma, no espírito, no coração, na ousadia, na intrepidez e na coragem do se falar a verdade. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Então são poucos os que aguentam. São poucos os pastores que chegam a essa dimensão de ser o braço forte de Deus, sustentando a palavra de Deus como ela é e não pode ser mudada, porque foi subindo como renovo perante ele e como raiz de uma terra seca. Veja, como Jesus não pode ter parecer próprio, não tinha parecer nem formosura. Quer dizer, o pastor não pode se preocupar com o seu próprio parecer, com a sua formosura. Ele tem que se preocupar exatamente com a palavra de Deus. Por isso que eu disse, não se aconselha uma ovelha através das próprias palavras, mas sim usando a palavra de Deus. Ainda que eu tenha conhecimento, ainda que eu tenha de cor na minha mente as palavras, eu faço questão das pessoas, lê aqui, faça favor. Lê aqui, faça favor. Eu não aconselho ninguém se não tiver a palavra. Então hoje eu tenho muitos inimigos, assim como Cristo e os apóstolos, porque tudo meu é na palavra. E os que têm comichão nos ouvidos não querem a palavra. Eles querem o conselho que lhe agrade, o que eu nunca fiz. Por essa razão eu tenho muitos inimigos. Então veja, meus irmãos, não tinha parecer nem formosura. Então veja que isso é uma realidade tremenda. E olhando nós para Jesus, para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Agora, você imagina, o pastor, ele está nessa, de preocupação. Eu passo dias, passava dias e noites, atendendo, sem cansaço. E quando eu estou pregando, é horas e horas, direto. Às vezes eu peço perdão, porque eu canso as pessoas, dou muito trabalho para manifestar à igreja o propósito de Deus. E ainda que, verso 3, desprezado e o mais indigno entre os homens. Ora, Jesus era desprezado e o mais indigno quando ele era santo, puro, imaculado. Preste bem atenção. Imaculado, irrepreensível na conduta, no caráter, na personalidade, na sua natureza divina. Ele suportou o desprezo e toda a indignidade que foi lançada sobre ele. Ele suportou a rejeição, meus irmãos. E o desprezo não é fácil. É duro ser desprezado. Agora, entre nós e Jesus, nós somos pecadores, nós somos falhos. Eu sou homem pecador, eu sou homem falho. Então, por ser homem falho ainda e pecador, eu tenho que buscar ser como Jesus. Então, eu mereço ser desprezado. Eu mereço ser tratado indignamente entre os homens. Que coisa! E como homem de dores, experimentado nos trabalhos, que coisa tremenda! Jesus levou essa vida. E assim eu pretendo levar também. E você também. Como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado. E não fizemos dele caso algum. Então o pastor vai passar por essa dimensão. O verdadeiro pastor, ele vai passar por essa dimensão. Ele vai ver o seu liderado, a sua ovelha, olhar para ele com repulsa, com desprezo. E eu já senti isso muitas e muitas vezes. Ser acusado de que disse algo que nunca disse, ter participado de assuntos que nunca participei. E eu tenho que olhar para a pessoa com piedade, com dó, com pena, com miseração, que ela não sabe o que está fazendo. Então, meus irmãos, quando eu não tinha o mistério da piedade e a caridade ainda estabelecida, o meu conhecimento era importante, mas não tinha o acompanhamento da natureza divina de Cristo Jesus, que é o que eu estou buscando. Então eu vi agora nesses dias, analisando Isaías 53, que é um texto que quase ninguém gosta de ler, eu terminei vendo que nós temos que ser isso que está aqui.
E quando falo nós, é homens e mulheres. Porque todos nós somos chamados para sermos a imagem e a semelhança de Jesus. Porque os que dantes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Coisa tremenda quando nós analisamos a palavra e vemos o que Jesus sofreu, padeceu, foi humilhado, tratado como se fosse um ser extremamente indigno. Ele foi ignorado, zombado, escarnecido. E o pastor de hoje? Ele tem que ser amado, adorado, venerado, respeitado. Que experiência tem um sujeito assim? Ele não conhece a natureza de Deus. Ele não conhece a natureza de Jesus. Ele não conhece o que significa caridade, piedade, beneficência. Ele não sabe. Porque só sabe quem passa e experimenta esta realidade. Veja que coisa tremenda tem no verso 4. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. Você sabia que o pastor também tem que tomar sobre si as enfermidades do seu rebanho e as dores do seu rebanho tem que levar sobre si? Se não levar, está desprezando. E o que tem de gente desprezada, enferma na alma, no espírito? Sabe, meus irmãos, pessoas que estão cheias de dores, raiz de amargura, ressentimentos, tristezas, rancores, mágoas, que precisam ser tratadas pessoalmente. Quando a palavra em si não é completada na sua alma, é aí que o pastor tem o cajado, a palavra, e chama a ovelha: vem cá, senta aqui, como é que está a sua alma? Como é que está o seu espírito? Como é que vai o seu coração? Por que essa cara feia? Por que essa tristeza? Por que essa angústia? Vamos conversar um pouco? E as pessoas às vezes falam: puxa, pastor, eu estava orando para Deus para o senhor me chamar. Quantos líderes não ouvem isso? Mas sabe, irmãos, e muitas vezes as pessoas dentro da igreja se sentem abandonadas. Elas se sentem desprezadas. Uma moça que guarda amargura contra mim durante 4 anos. Porque eu exortei uma turma, uns 4 anos atrás, tinha uns 8 ou 10 moças. E ela achou que eu a desprezei, e que eu acreditei em mentiras, e que valorizei as outras e não a ela, que ainda era menina. Pedi perdão, me humilhei para ela, e estou fazendo isso aqui agora. E o que ela pensa e sente não é verdade, eu sempre a amei. Agora, veja que coisa. De repente, a gente não se apercebe que uma pessoa está carregando raiz de amarguras, ressentimentos, inclusive contra o pastor. Mas o que a palavra de Deus ensina por Jesus Cristo? Se te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, vai entre ele e ti só, conversa, dialoga, resolve o problema. Mas se você também tem alguma coisa contra alguém, aí é que entra a piedade. Aquele alguém está isento dos seus sentimentos, porque ele não sabe. Mas você sabe, você está sentindo, então é a obrigação sua comunicar. E o pastor tem que ouvir para chegar à dimensão da compreensão pela humildade e conservação da sua alma. Porque uma pessoa amargurada, ela está privada da graça de Deus. Então, nós temos que levar, meus irmãos, sobre nossas vidas, as enfermidades e as dores dos outros irmãos. E nós temos, assim como Cristo, meus irmãos, ficarmos aflitos, muitas vezes feridos de Deus e oprimidos, porque Deus permite e quer que nós tenhamos experiência, para termos o verdadeiro entendimento e a compreensão de tratarmos uns aos outros. Aí veja, verso 5, mas ele foi moído. Ele foi ferido pelas nossas transgressões. Então, nós, pastores, também somos feridos pelas transgressões do rebanho. E temos que ter o comportamento e a natureza divina de Jesus Cristo na compreensão, no entendimento, no discernimento, no amor, no afeto, na cordialidade, na educação, na fineza, no trato e no conselho. Que não pode ser pessoal, tem que ser da palavra. Para que a pessoa veja o próprio Deus falar com ela. Nós temos que passar por isso. E me vi aqui como Jesus.
Ele foi moído, ele foi ferido pelas transgressões. Ultimamente eu tenho sido extremamente ferido pelas transgressões da igreja. E são poucas? Não, são muitas. São muitas. Agora veja, vocês são testemunhas. As visões que Deus enviou, que estava me moendo, olha lá. Moído pelas nossas iniquidades. Meus irmãos, se eu não sou moído, eu não vou entender a iniquidade dos demais. Então nós precisamos ser moídos para mudar a nossa natureza. E essa visão, ela me trouxe uma riqueza de entendimento muito grande. Moído. Então, eu fui triturado, reduzido a pó. Deus foi extraindo do meu ser todo o suco da minha carne, dos meus sentimentos carnais. Reduzido a uma pequenez, meus irmãos, esmagado para ser provocado e sentir no extremo, meus irmãos, o meu cansaço, a minha fadiga e chegar à dimensão de compreender cada ser humano, entender cada um deles, compreendê-lo nas suas fraquezas, nas suas misérias, nos seus pecados, nas suas iniquidades e ter a compreensão devida para com todos eles. Sabe, irmãos, Deus nos moe para nos fazer sentir aflições, angústias e tormentos. Um certo dia eu tive uma angústia de morte, mas que angústia violenta que eu estava. Estou sentindo uma angústia de morte, eu estou sendo moído. Aí fiquei em espírito, me lembrei de algumas ovelhas, olha que coisa. Perguntei ao Senhor se aquela angústia de morte representava a morte espiritual. E ele me disse, é isso mesmo, daquela pessoa. Aí eu cantei aquelas situações e contei aquela situação. Só falta estar acontecendo isso. O espírito que atua em mim não mente. Vamos aguardar. Meus irmãos, começou a chegar todas as informações. Mas aonde eu estava? Eu estava na moenda de Deus. Eu estava nas aflições, na angústia, no tormento. Posso lhe dizer uma coisa? O mercenário não passa por isso. Ele não tem compromisso com Deus. Muito menos ele quer tomar sobre si as enfermidades do rebanho, as dores que as pessoas carregam. Ele não quer tomar para si. Ninguém quer saber dos problemas de ninguém. Como curar e tratar uma raiz de amargura, ressentimentos, mágoas, tristezas, rancores, ódio, ira. Sabe, irmãos, o bom pastor, ele é ferido na sua alma, no seu espírito, no seu coração e às vezes até no seu corpo pelas transgressões que se comete dentro da igreja. Está aqui no verso 5, né? Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. Sabe, todo mundo erra, todo mundo peca, todo mundo comete transgressões, todo mundo pratica iniquidade. É daí que o mistério da piedade é a importância dentro da igreja. É a salvação do líder e do rebanho. Porque se ele não for movido, meus irmãos, pelo mistério da piedade, o castigo que nos traz a paz não estiver sobre o líder e pelas suas pisaduras o rebanho tem que ser sarado, o líder não aguenta ser oprimido, e muito menos por Deus. E Deus nos leva a essa situação. Mas como, pastor? Quando ele quebra o vaso para fazer de novo. Aí é que envolve a fé. A importância da fé.